Bora pro vídeo, né, filha? Olha só, galerinha, a Camila vai mostrar para vocês os presentes que ela ganhou do papai e da mamãe, que ela queria muito. É o gel dental do Lucas Neto, sabor tutti-frutti, né, filha? Da Jadepro. Tem a Gil Lucas Neto na capa, né? Olha que bonitinho que é a embalagem, galerinha. E fácil de usar, né, filha? Muito legal, né, filha? E tem também a escova do Lucas Neto e da Gi, né? Que tem essa proteçãozinha. Olha que legal para viajar, é muito bom. Olha que legal, galerinha. Olha só, tem as cerdas bem macia, né, filha? E é a cor amarela e azul. Olha só, muito legal, muito bonita essa escova, né? Ai, olha ali, ela tem uma boquinha que ela tá simulando, ó. Tem que escovar os dentinhos, né, galerinha? Senão, ó, esse aqui é o bichinho da cárie. Olha que bicho feio, galera. Se vocês não escovam os dentinhos, esse bicho aqui, ó, come todo o dentinho por dentro, né, filha? E ela ganhou também, galerinha, estes fio dental aqui, ó, da Patrulha Canina. Esse aqui é sabor uva e ele vem com... flor, tem flor, né, filha? Olha só que bacana. Isso, mostra pra galerinha. Assim, dá uma escovadinha, né, filha? Muito legal, né? Olha que legal, galerinha, esse fio dental da Patrulha Canina. Bem bolada, vem 40 unidades nessa embalagem aqui, olha, bacana, né? E rende muito, muito, e o cheirinho é bem gostoso. Mostra pra galerinha como é que tu faz, filha, nos teus dentinhos, ó. Passa dente por dente, né, filha? Vai passando nos dentinhos assim, ó, o fio dental. Pra criança é muito prático esse fio dental. Aí fica com a limpeza completa, né, filha? Pra não criar cárie pra esse bichinho aqui, ó. Não comer o dentinho por dentro, né? Olha pra mamãe. Viu, galerinha? Deixa o seu joinha, né? E se inscreve no canal.